passando aqui para dar um recado bem legal para vocês. É, esse mesmo está iniciando um grupo de estudos no WhatsApp voltado para leaks, onde toda semana eu vou estar enviando um leak, a explicação do leak, junto com o playback, beleza? E esses grupos, galera, vão estar divididos em iniciante, intermediário e avançado. A minha ideia com esses grupos é fazer você aumentar o seu vocabulário na hora do improviso e evoluir em algumas técnicas da guitarra. Em cada leak eu vou estar abrangendo bem técnicas como palhetada alternada, palhetada sweep, sweep picking ligados, entre outros. Então, galera, se vocês tiverem interesse em participar do grupo, me chama no WhatsApp, beleza? O WhatsApp vai estar aparecendo aqui em algum lugar da tela e vai estar aqui embaixo também, na descrição do vídeo, junto com as minhas redes sociais, então é só chamar. Bem simbólico por mês, galera. Então, se você tiver interesse mesmo, ou então tiver alguma dúvida, é só chamar no WhatsApp ou então nas minhas redes sociais que eu vou estar respondendo todo mundo, beleza? Então é isso aí, espero que vocês participem do grupo e vamos evoluir. Tamo junto, valeu!